certeza, eu quero ser a tua verdade, eu quero ser a tua luz para iluminar todo o caminho. Vem comigo, vem pra descobrir uma ciência que facilita comunicação. Útil, agudo, circunflexo, são acentuações gráficas. Útil, agudo, circunflexo, são acentuações gráficas. Meus amigos, estudantes, somos timorenses. Vem conosco, aprendemos nossas acentuações para saber pronunciar, para saber entoar e conhecer muito bem a nossa língua portuguesa e facilitar a convivência e viver neste país. Meus amigos, estudantes, somos timorenses. Vem conosco, aprendemos nossas acentuações para saber pronunciar, para saber entoar e conhecer muito bem a nossa língua portuguesa e facilitar a convivência e viver neste país e viver neste país.